salva de palmas com as coisas que às vezes a gente diz que não pode. Mas na verdade, o que está dentro de nós faz a gente ser mais que vitorioso em todas as coisas. Basta crer. Então lá, dificuldade, obstáculo, impossível. E simplesmente pegou uma pedra de tropeço. Mas para fazer a fortaleza dele. Isso é ser atleta. É a hora que eles deveriam esperar. É por isso que eu disse em cima da hora. Isso é superação. Isso é dar a volta às circunstâncias. Isso é dar. Quantas vezes já olhou as circunstâncias? Aquela história. Mas ele preferiu ficar pra cima, chamar aquela a força que veio no alto, acreditar na essência dele.